Olá, boa tarde, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez para a nossa aula. Você sabe me dizer que dia é hoje? Não, esqueceu? Vou te dar uma dica, hein? Ontem foi segunda-feira. Quem vem depois da segunda? Segunda, terça. Muito bem! Terça-feira é o dia de hoje. Vamos marcar no nosso calendário. Hoje, segunda, é terça-feira, dia 11. Ontem foi dia 10. Quem vem depois do 10? Muito bem, 11. Hoje, dia 11 de agosto do ano de 2020. Terça-feira. A nossa atividade de hoje é muito legal. Vamos falar sobre sequência numérica. Nossa atividade. Não esqueça de colocar o nome e a data, tá bom? Esse aqui é o Cebolinha e ele tá brincando de detetive. E ele precisa colocar os números no lugar, porque ó, tá faltando o número aqui, hein? Você pode ajudar o Cebolinha a encontrar esses números e colocar na sequência, no lugar correto? Onde será que estão esses números? Será que são esses aqui? Então, o que que você vai fazer? Você vai recortar os números onde está o pontilhado. E depois você vai ajudar o Cebolinha a colocar na sequência certa. Vamos lá? Que número é esse? Muito bem, é o número 1. E esse aqui? Número 2. Ué, cadê o número daqui? Você sabe qual é? Você sabe quem vem depois do 2? 1, 2? Muito bem, é o número 3. Então, você já vai ter cortado, você vai colar ele aqui. Quem vem depois do 3? 1, 2, 3? 4. Você vai colar o número 4 aqui. Quem vem depois do 4? Muito bem, é o número 5. Você vai colar ele aqui. Quem vem depois do 5? Que vem depois do 5 e antes do 7. É o número 6. Muito bem. 7. Quem vem depois do 7? 8. Você vai colar o 8 aqui. Quem vem depois do 8? O 9. Muito bem. E depois do 9? 10. E depois do 10? Será que é esse? O 14? Não, depois do 10 é o número 11. Você vai colar o 11 aqui. Depois do 11 é o número 12. Cola aqui. Depois do 12 vem o? Muito bem, o 13. E depois do 13 vem o? 14, que você vai colar aqui. E depois do 14 vem o? Muito bem, 15. Então vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Muito bem. Depois que você colar os números, você vai colorir o Cebolinha para ele ficar bem bonito como detetive, tá bom? Eu sei que vocês são caprichosos, gostam de colorir. Gostam de recortar e de colar. Então, capricha na atividade que, ó, a tia Flaviane quer ver depois, hein? Depois você tira uma foto e manda pra mim, tá bom? Então, um beijo pra vocês e até amanhã. Tchau, tchau!